Thank you.
Uma mulher falando.
Não, eu pedi a bala. Não tem nada. Usa o chicote! Usa o chicote! De pentáculo na prova de pismo. Merda.
minutos até o presente momento. Ela tá segurando, ele tá... Ai, Tri, aê! Meu Deus! É aquela câmera da Globo. Ela parou no curioso. Thank you.
Cai lá embaixo, viu? Cai lá embaixo, gente. Não foi lá, ele tá ontem no. Vamos lá, Daniel!
solta, solta, solta! Tá bom, rolou! Peraí, rapaziada. No canto, no canto. Porra, vem, porra! Não é esse bagulho. Porra! Vamos, Danilo! Caralho, é truco. Categoria sênior masculino. Em terceiro lugar, o atleta Danilo Fagundes. Campeão brasileiro de pentatlo moderno, o atleta Wagner Romão. Convidamos o Major Cecília Lima para a premiação. Moderno, categoria Júnior, o atleta Irina Felipe.
Em segundo lugar, a atleta Carolina Grangeia. E em primeiro lugar, campeã brasileira de pentatlo moderno na categoria júnior feminina, a atleta Mariana Laporte.